cobrança, atenção, autorizado. Vai autorizar, correu, bateu, João Paulo, opa, opa, passe, gol, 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 gol. Figueirense. Bora, Celso, rote, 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 rote. Bora, Celso, ro, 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 rote, rote. Bora, Celso, rote, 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 rote. Bora, Celso, ro, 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 rote, rote. Bora, Celso, rote, sai do meu Cruzeiro. Não aguento mais esse time pipoqueiro. O Galo tá feliz nesse brasileiro. Não aguento mais esse time do Cruzeiro. Quando eu ligava a TV, eu via no CT que você treinava. Quase há de tudo pra vencer, mas é só perder, a coisa tá brava. Tira a menina e põe o Zé, a zaga tem problema, ai que situação. E o time do Calil agora é rico, tá na gripe, tá bonito, só falta ser campeão. Fora Celso Roche, sai do meu Cruzeiro, não aguento mais esse time pipoqueiro. O Galo tá feliz nesse brasileiro, não aguento mais esse time do Cruzeiro. 98, futebol. Eu via no CT que você treinava. Quase há de tudo pra vencer, mas é só perder, a coisa tá brava. Tira a menina e põe o Zé, a zaga tem problema, ai que situação.